eu olhei pra trás e virou um pretinho. Falei, vou encostar. Tá doido. Ó, parabéns pro bichinho tornado amarelo também. Que prega de tornado pra andar, bicho. Você tá doido, rapaz. Foi top, tá? Parabéns. Pode ir, pode ir.
comigo, deixa. Galera, pra quem não conhece, é o Tatá. É difícil alguém não conhecer, né, Tatá? Você tá doido? Olha o Dudu aí na área. Bom demais, meu amigo. Eita. Olha o Dudu calcinha aí. Ué, Dudu. Vou filmar a galera aqui. Vou mandar um salve pra turma. Levi Jordão. Você tá doido? Falei pro Marquinhos, moleque, esse capeta essa cara aí. Isso aí é FG número 96, isso aí é da organização. Você tá. Opa, o piloto! Aí, ó. Cortou e rastou. Você tá doido? Ó, Tornadão, esse Tornadão é brabo. Fácil não, Tornado. Ah, Tornado. Fácil não. Ajudei lá, Dudu. Ajudei lá, Dudu. Salve aí pra turma. Olha o 21 aí, ó. Olha o Sami. Olha não, Sami. Galera, primeiramente vou mandar um salve aí pro... Vou tirar esse capacete. Você tá doido? Olha lá, galera. Ah, mas ele não vai vir, não. Ah, ele foi. Você tá doido? Galera, mandar um salve pro meu amigo cabeludo do grupo Sou Trilheiro, que o Tatá representa aí também, Tatá, você tá doido? Salve pro meu amigo cabeludo que fez a logo do canal, um abraço pra ele, galera do Sou Trilheiro, um abraço pra vocês também. Valeu! Um abraço pro Luquinha de Piedade, Caratinga, Minas Gerais. Ivanils do XR200. Sidney de Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Carlão 613, a turma da resenha. Caçarotiba. Maricá, Rio de Janeiro, você tá doido? Ei, olha aqui, só a pauzinha aí. É, tá ele ali, o puxador, o apoio. É o apoio. O apoio garrado e a tripa que tá lá atrás de moto, tá agarrada já, você tá doido? Vai lá, Betinho, continua o salve aí. É, Luiz Paulo, mais conhecido como Catatal. Catatal. Wesley de Melquiades, eu não sei onde fica o Melquiades. É Melquiades. É Melquiades? Meu Kids, não sei se é Rio, Minas, Rio de Janeiro. É, grupo Caipira Cross, Manhuaçu, Minas Gerais. O Denner Souza, só Denner Souza mesmo. Gustavo DNX 200 de Alto Caparaó, lugar de trilha boa. Equipe Sem Destino de... Que desgraça de letra. E isso foi ele que escreveu, hein? Foi ele que escreveu e não tá conseguindo ler a letra dele. Puta que o Varola, viu? Paquevira. Olha lá o Lubis lá agarrado, ó. Paquevira, Canhotinho, Pernambuco. Reginaldo, equipe que nem trilheiro aí, ó. Mandei seu salve. Você me cobrou, eu mandei. É, um abraço especial, galera, pros amigos da trilha de Partido Alferes que eu conheci lá. O Renan da TTR, João Paulo e o Fábio Dutra. Esse piloto é acelerando. David Calheiros, um abraço pra você também. Sai da mãe, camiseira! É, vai abrir um trilho novo ali, vai, ó. Sai daí, ué! Sai da mãe, camiseira!
protetor, mas não foi a melhor. Essa é a minha noite! É a minha noite! Ajuda! Vem cá, vem cá! Avisa, meu filho! Ajuda, Marquinhos! Só trilheiro ajudando! Tira essa camisa! Bora, meia-noite! Faz a corrente, seu trilheiro, pra tapar minha foto! Você tá doido! Tira a foto, tira a foto! Não, tá filmando, você quer pior? Tira a foto, tá filmando! Galera, vamos continuar o salve aqui, falta pouco agora. É, Moisés da DT 200 de Bom Jesus, galera, tá montando a DTzinha 200 pra andar com nós aí, o bicho é brabo. Você tá doido, hein? É, Dudu de Mimoso. De Mimoso. Já com meu amigo, eu não ganho salve, tá vendo, gente? Ei, tá comigo aqui. Cadê você, Dudu Calcinha? Aí, você tá doido, hein? Galera, um abraço pro pessoal da trilha de Ibitiguaçu, dia 11 de setembro. Isso aí. Um abraço aí pra quem que você conhece mais a turma, o Gilmar. O Gilmar. O Adão. O Lucas. O Lucas. Um abraço pra essa turma toda aí. Elandro. Elandro. A turma toda. Então, a turma toda. Entendeu? O Lucas de também de Ubar. O Luquinha, a gente boa. Ó, e um abraço especial, galera, pro Jodei Bueno, que patrocinou aquela inscrição pra gente na faixa. Você tá doido? Ajuda o Pretinho, que o Pretinho precisa. Aqui, galera, um recado pra vocês também. Vocês querem que manda salve pra vocês? Deixa nos comentários no YouTube, que fica mais fácil pra mim, porque nos outros eu fico meio disperso. Eu já não tô com a cabeça muito boa. Quer mandar salve pra alguém, Dudu? Eu quero. Manda um salve pra mim. Pra lá, não, pra você. Lá. Não. Galera, geral aí. Obrigado aí por tudo aí. Um salve pra geral aí. Tamo junto. Dudu, você tá doido. Aí, galera. Vou mandar um salve pro Felipe e o Gabriel, que eu não sei. Tá pra ter agarrado aí. Não, ele tá no meio. Tem que mandar um salve aí. Porque ele deve estar assistindo em algum lugar, porque tá agarrado pra trás aí, ó. De repente nós editamos e lança e ele assiste no meio da trilha. É, exatamente. Tiago com a luz pra acelerar. E agora, Giovanni? Ele não vai, não! Vai fazer o regime, seu gordo! Você não tá vendo que a moto não aguenta subir com você? Barrigudo! Empata a trilha dos outros! Vai virar atleta, gordo! Vai fazer regime, seu leitão! Eu detesto gordo, viu? Detesto! Não me misturo com essa raça do gordo, não, tá? Miserável! Olha aí, galera, número 3 aí, ó! Eu vou ficar com a tripa lá pra trás, né? A tripa. E a tripa só vai aumentando. Olha lá, a arminda bros. Cadê? Olha lá, olha lá. Cachaça, aquele desgraçado. Olha a arminda bros! Cadê a pinga, meu rapaz? Cadê, meu filho? Então, gente, olha o que esses homens estão querendo no meio da trilha, na freada dessa. Pô, olha que breu. A pinga é pra esquentar, olha. Nossa, essa mamãe é pura. Você já pensou e toma uma pinga dela, dá um revestraço? Como é que tira isso daqui? Não tem jeito, fica plantado aí. Vai virar uma samambaia também. Pô, mas tá, foi entrevista meia-noite. Perguntei o que aconteceu. Eu vou fazer uma entrevista com meu amigo meia-noite, que ele tentou subir aqui, não conseguiu. Foi ali no 0800 e enganchou no 0800. Meia-noite, relaxa pra nós, o que é que tá acontecendo com você, meu filho? Tem que parar de mostrar essas confusões, tá?
Mas o Sotrilheiro tava lá pra te dar um apoio na hora aqui que você precisou, viu? Mas ó, eu vou falar, só tiraram foto e vazaram fora. Só foram pra tirar foto. Roiou no elas. Não, no 0800 também. Não, acontece. O cara atrapalhou, né? Acertou, miserável! Vocês, quem que tava ali no meio do caminho? Problema foi do... Da sua mãe, não. A gente perde, a gente perde o amigo, mas não perde a piada, viu? Cê tá doido! Arminda Brói! Bora, Arminda Brói! Não vacila na merdinha, não, hein? Toma, Arminda Brói! Vem sobrando! Opa, morreu! Arminda, eu achei que ele ia cair! Vai aumentar a tripa. Vambora, Dudu.